Está começando mais um episódio do nosso Checkpoint, nosso quadro semanal gravado ao vivo na Twitch e disponibilizado no seu agregador de podcast favorito e no nosso canal de YouTube. E aqui comigo, mais um dia, mais uma vez, sem fazer as artes da capa que ele deveria estar fazendo, Leonardo Alves. Tudo bem, Leonardo? Não, por quê? É muita pressão. Você não falou que era 50-50? Não tô entendendo. 50-50, que... Semana passada você disse que é 50-50. Você me falou. Então... Não é? Não. Agora eu sou... É 51 pra mim, então eu sou o acionista majoritário. E eu digo não às capas atualmente. Espero um pouquinho pras capas. Então qual que é a sua função, fora de gravar o podcast? É ser o dono. É burguês. Tá bom. Uhum. Ué... Semana que vem o Léo prometeu, você vai trabalhar quantos dias nesse feriado, nesse carnaval? Quantos dias você tem de folga? Só terça que não. Bom, terça-feira você já tem uma coisa que você pode estar adiantando. Sim, o sono. Não, capinhas. Adiantar o sono. Capinhas. Fechar o Elden Ring, que eu não consegui fechar ainda. Capinha é mais importante. Bem mais importante do que passar o dia jogando Elden Ring. Que isso, Henrique? Que isso? Sim, senhor. Já foi três, esse é o quarto. Cara, eu me lembrei agora que a gente tá em live. Gente, essa é a minha conversa. Essa conversa é a típica conversa que a gente tem no offline, assim, sabe? Não, então, e eu tô realmente... respondo, porque é pra ver se funciona. Durante eu alguns tenho, segundos eu esqueci. Eu tenho uns três vídeos de gameplay gravados há mais de ano que eu não publiquei porque o Léo não fez as capas. Mas que mentira! E a arte das capas tão que feitas. Mentira! A base mentira. É só trocar a artezinha. Mentira? Mentira? E o do tambor? Mentira. A gente já postou o vídeo do tambor? Qual do tambor? Pois é. Eu não lembro de nada disso, cara. Pois é. Ah, bom, terça-feira o Léo vai fazer a identidade visual. Bom, como alguns de vocês já sabem... Que pesado ficou isso, o assim. Checkpoint é o quadro... Pra mim foi bem leve. O Checkpoint é o quadro onde traremos um pouco da nossa semana pra vocês, queridos ouvintes. Aonde comentaremos sobre notícias, acontecimentos e coisa que fizemos ou não fizemos, no caso das capas, relacionados ou não com o universo da cultura pop... Você sempre tá muito escroto hoje. Sem um episódio por semana, aos finais de semana e às vezes com um certo atraso, mas faz parte. E avisaremos o horário e a data certinha nas nossas redes sociais. E provavelmente não vai ser certinha a primeira vez que avisar, a gente ainda deve atrasar um pouquinho mais, mas não, assim... Tudo bem, mas você imagina, a gente avisou que vai ser às 4, pode ser entre 4 e meia e 5. Mas a ideia é o horário, exato. É que nem aquela tia que você tem que marcar uma hora antes. Eu tô falando com você, Ana. Você tem que marcar o negócio uma hora antes, que você sabe que ela vai chegar uma hora e meia depois. Então, ao invés de chegar uma hora e meia atrasada, ela chega meia hora atrasada. Mas entendeu? Fiquem atentos no nosso Discord, que mesmo eu avisando o horário inicial, na hora que a live abrir, eu aviso lá. Gente, abriu live, cola lá, tá? E se você nos escuta no seu agregador, não deixa de colar com a gente na Twitch pra trocar uma ideia ao vivo e também no nosso Discord. E pra você que tá chegando agora na live, não se esquece de seguir a gente na Twitch e se quiser, se inscrever pra dar aquela força. Quem sabe um dia isso aqui não deixa de ser um hobby, não é mesmo? E também não vocês esqueça. Podem mandar um Pix, todo mundo, quem escuta no podcast, quem acompanha na live. Se quiser ajudar nós, o Pix é nosofagames@gmail.com, tá aí na descrição, beleza? Pix e recebidos, hein? Qualquer coisa, se quiserem mandar um recebido aí, mas aí vocês falam, avisa... Quero mandar um recebido. Aí o Léo vai lá e abre a caixa postal. E mas aí manda Pix, manda Pix, porque aí a Pix não cai na conta dele. O recebidinho vai ficar só pra ele que eu conheço. Entendeu? Quer, manda, não, eu vou manda guardar Pix. O recebido. Vou dividir, vai ser tudo dividido no canal. 50-50. Eu já quero deixar claro pro público que a vida adulta me deixou no ponto aqui de estar exausto, mas eu estou aqui por vocês. Ai, meu Deus, eu bati no microfone. Não, essa noite, gente, eu vou comentar aqui rapidinho. Ó, a gente não ia falar da nossa vida, mas eu vou falar hoje, porque eu tive que fazer um exame daqueles cardíacos que tu bota uma maquininha. Todo mundo já viu um parente usando fazendo esse exame de alguma forma. Que é uma maquininha que fica com eles o dia inteiro medindo alguma coisa. Que fica no bolso deles, assim. Mas é que é pra medir o batimento cardíaco, não é? Essa maquininha? Oi? Ou ela fica tirando a pressão? Não, o da pressão não. O meu foi provavelmente o batimento cardíaco, mas eram cinco negocinhos assim. Eles chamam de Holter, né? É o aparelhinho que você carrega no bolso. Mas assim, primeiro você não pode tomar banho. Que já é um sufoco, meu Deus do céu. Que coisa horrorosa. Esse calorzinho bom, né? Aí, rasparam o meu peito, mas que nem a cara
de... Nossa, cara, meu Deus do céu. E aí colocaram os adesivos por cima. Eu fiquei com uma coceira. Eu me senti um cachorro sarnento durante 24 horas. Eu tirei o negócio, eu tirei do peito. Eu não consegui dormir direito por causa dessa porcaria. E eu tirei hoje. Gente, meu peito está em carne viva por causa desse negócio. Eu tô assim, sério, que horror. Poxa, mas tu infeccionou, adulta. Porque não é pra ficar em carne viva. Não, é porque... do suor, porque Brasil, né? Mas os pelos curtinhos que ela não raspou tudo direito e ficou assim, sabe? Todas as pontinhas. E aí o negócio aqui tava apertando, então ele ficou... Ele causou uma reação alérgica. Foi a folicolite, na real. É, mas cara, meu peito tá vermelho, coçando, ardendo. Aí a mulher ainda me mandou tomar banho e depois jogar álcool. Eu joguei álcool 70 no peito, caralho. É que coisa. É o fogo do inferno no meu peito. Bom, já começamos bem o nosso episódio, não é? Falando de coisas muito boas e positivas. Mas é a isso, vida se adulta trata é uma coisa crianças boa e positiva. E bebam água e se cuidem pra quando chegar nessa idade não precisar já fazer esse tipo de exame, tá? Façam, faz exame. Exame não mata. Sim, não, mas é isso, tem que fazer exame. Façam todos os exames. Sofre, mas não mata. Se tiver a possibilidade, faça todos os exames, né? Exatamente. Muito bem, mas seguindo aqui, o Léo falou que a gente não ia falar da nossa vida, mas eu puxei esse assunto pra falar de joguinhos, porque eu sinto que eu estou com um problema. Estou sentindo uma certa dependência, pra ser honesto. Porque vocês ainda não sabem, mas eu tenho um guilty pleasure, que são jogos idol. Que sabe é só que a gente pra já falou disso em podcast, já falamos disso em podcast, num episódio possível, que a gente possível. Citou os nossos guilty pleasure, mas é algo profundo do Henrique, sempre foi, e eu não vejo aí uma luz no fim do túnel. Eu gasto um tempo é pra queimar tempo, tá ligado? Nossa, ainda bem. É literalmente pra queimar tempo. Nossa, ainda bem, maluco. Ainda bem que completou a frase com um tempo, porque na hora que você falou eu gasto, aí eu já vi... Aí eu já surtei de leve, eu falei, não, tá que maluco. Você caiu nesse buraco, Henrique, nesse buraco negro. Não. Nossa. Tem um jogo eu já gastei uma graninha, mas foi tipo uns 20 reais, já gastei, inclusive é um que eu ainda tô jogando, que eu ainda jogo, então tipo, não foi necessariamente desperdício de dinheiro, claro. Queremos que, nomes, enfim, queremos não, nomes. É o que eu vou falar agora. Então, e assim, eu descobri que dá, se você arrastar na tela do Windows, segura com o mouse na janelinha do jogo, encosta na pontinha lá em cima, nas duas pontinhas, você consegue fazer, ele redimensiona a telinha certinha naquele tamanho. Então dá pra eu colocar até 4 telas numa tela. Ah não, Henrique, ah não. E aí, o que que eu tenho feito? Enquanto eu tô trampando, não, fazendo alguma outra não, coisa não, na tela não. principal, na segunda tela eu tô com 3 jogos rodando ao mesmo tempo. E na telinha que sobra, eu até tava querendo colocar mais um joguinho, mas eu boto o YouTube rodando os vídeos dos comunistas que eu assisto todo dia. Então uma tela fica com o YouTube aberto e com os 3 joguinhos pra eu ficar gerenciando eles enquanto eu tô fazendo qualquer outra coisa no computador. Caraca. E nesse momento eu tô jogando 3. Às vezes eles vão variando, saca? Aí às vezes eu começo um, jogo 3, 4 meses, paro, fico 6, 7, 8, 1 ano pra voltar a jogar, e às vezes eu volto, enfim. E nesse momento eu estou jogando um, que é o pior de todos, eu admito, mas é assim... Peraí, antes, Henrique. Antes de você focar em quais você tá jogando, explica pra quem não sabe... O que é um jogo idol? Bom, um jogo idol é um jogo que você faz não um joga. Micro gerenciamento e deixa ele fazendo sozinho. E aí você tem que ir lá, cada jogo tem um ritmo diferente, né? Ah, o ouvinte aqui falou, então joga aqueles que dão dinheiro. Já passei por essa fase, me arrependi, torrei uma grana também, só me fudi. Não entre nessas porra de pirâmide de criptomoeda. Gente, isso é tudo pirâmide, tá? Isso é pirâmide. Tudo uma merda. Eu já fiz isso, teve uns 3 meses da minha vida que eu tava jogando uns 4, 5 e na moral, não ganhei nem um tostão. E eu jogava assim, 10, 12, 15 horas por dia com o computador ligado. Só gastei conta de luz. Não vale a pena, de verdade. Quem dera fazer só a conta de luz, eu não vou falar nada. Não, eu comprei aqueles bosta daqueles, como é que era o nome daquele jogo? Dos Axios. Do X-Infinity, saca? O pior esquema de pirâmide de todos. Gastei quase 1.000 euros, eu acho, naqueles 3 bonequinhos. Não estão valendo $30 hoje, tá ligado? Parabéns Terrível. Pra todos. Não façam isso, aí, mas é isso. A gente aprende, depois eu comunistei. Entendi que era uma bosta, que era uma pirâmide. Saca? E não estou triste, passou, é isso, foda-se. Mas enfim. Cara, dois PlayStation aí. É o PlayStation e o Xbox que tu podia ter aí já. Eu já pensei nisso.
Cala a boca. Acontece, a gente erra, faz parte, a gente faz merda. Mas enfim, aí hoje eu tô jogando um que eu sei que é uma bosta, mas enfim, no fundo eu gosto, que é o Clicker Heroes, que ele se realmente, ele é feio, ele é bugado, você não faz basicamente nada. Mas assim, o que acontece é que você tem um monstro na tela e tem que ficar clicando nele pra matar. E você vai matando, e aí você vai comprando heróis pra ir aumentando o seu poder de clique automático. E a ideia é que você tenha muito poder de clique automático pra você que não ter que ficar manualmente clicando nele, né? É, mas isso, todos esses jogos Idom começam assim, desse jeito? De você ter que clicar na tela pra causar o impacto sim, e depois... Sim. E depois sim. Eles evoluem pro automatizado. Sim, nesse caso desse tipo de jogo de derrotar vilão, eles funcionam bem assim mesmo, sabe? Uhum. E também os de farm, na verdade isso é um jogo de farm, só que você tem jogos com objetivos diferentes. Você tem jogos que você tem que fazer, eu não lembro o nome agora, acho que é genético, não sei o quê, que você tem que crescer os planetas. Quanto mais você clica, mais experiência pro planeta você tem, saca? Por exemplo. E aí você vai comprando os upgrades que vai tornando isso cada vez mais automatizado e mais rápido. Uhum. Entendeu? E esse jogo funciona assim. Então você compra heróis que eles vão te ajudar a combater ele. Então esses heróis estão batendo o tempo todo, então você não precisa ficar batendo, sabe? Aí você compra habilidade, você... E tem a mesma coisa, funciona no esquema básico de RPG, porque você vai evoluir um nível, você vai ascender, que é aquele jogo de RPG que você dá o reboot no level, tá ligado? Pra voltar do zero... com mais força logo no começo. Aqui o chat comentou sobre isso, dessa questão do reboot, que isso é uma coisa que eu não entendo muito bem, porque eu não sou fã desse tipo de jogo, mas eu sei que você consegue reiniciar pra você ganhar novas habilidades ali, mas você sim. Vai zerar o jogo, só que com uma pequena diferença, né? Basicamente é isso, você reserta tudo, você mas não com alguma zera, coisinha na que verdade. Vai te dar uma vantagem. Claro que no caso do Clicker Heroes, ele tem várias missões, tipo conquistas achievements da Steam, tá ligado? Dentro do jogo. Então, uhum. Tipo, eu penso mais na questão, eu preciso fazer esses achievements. Mas assim, pra chegar no final desses jogos... Já tem uns cálculos na internet, ou você teria que jogar... qual que foi o último que eu vi? Tem um daquele do Cookie, que tem um que você tem que ficar clicando num biscoito. Cookie Clicker, exatamente. Acho que levava tipo 400 anos pra você zerar o jogo. Eu chutei o nome, é sério? Que é Cookie Clicker? Cookie Clicker. Então, aí você não... pra você chegar no final, você teria que jogar por 400 anos, saca? É essa pegada. Então, tipo, no caso do Clicker Heroes, eu penso, ok, eu tenho que fazer as conquistas. Mas é isso, uhum. Ele é muito ruim, ele é realmente muito ruim. É só pra ocupar um espacinho na tela do meu computador. Mas é que é o primeiro vídeo do canal, foi o primeiro jogo que eu abri na Steam quando eu fiz a conta, saca? Tem essas coisinhas assim. Mas esse também, eu jogo tipo 2 meses, não jogo por 2 anos, depois do nada eu abro de novo. A sua relação com jogos Idle é parecida com a minha relação com podcasts, assim? Você precisa, você utiliza pra ocupar a sua mente com mais de uma coisa ao mesmo tempo? É possível, e eu costumo parar... quando eu sinto que isso tá ocupando tempo demais na minha vida. Uhum. Aí eu paro por um tempo. Aí eu entro em outras coisas, vou gastando meu tempo de outra forma, até que do nada me dá uma vontadezinha de voltar, entendeu? Uhum. Aí eu volto aos pouquinhos, é assim que funciona. Mas esse é muito ruim. Agora os outros dois, apesar de ser idle, são bem feitos. São realmente uhum. Bem feitos, né? Eu tô jogando um agora que chama Iron On, que é um RPG, e ele tem uma estética 2D, os mapas são todos em 2D, ele tem uma variedade de bicho muito grande, e é realmente um RPGzinho de farm, de grindar. Então cada mapa tem um inimigo diferente com um recurso diferente. Então você tem recursos como minerais, madeiras diferentes, você tem vários tipos de árvore, né? Você tem pesca, você caça insetos, tem vários tipos de recursos mesmo. E cada mapa tem um bicho diferente. E ele tem um charme muito legal. Porque o texto das missões, o cara tá sempre te zoando, saca? Tem uma pegada muito leve. Os diálogos são bem feitos, saca? Mas aí funciona assim. E você pode ter mais de um personagem. Conforme a sua conta vai aumentando de nível, você vai criando personagens diferentes. E todos eles têm classes. E isso... é aquilo, tem classe que tem mais habilidade em cortar madeira. Tem classe que é melhor em criar equipamento... né? Tem a classezinha de batalha, tem ali o gerenciamento de algum sim, lugar que é tem batalha. Tem a classe que com dá monstro. Mais porrada, né? Então você, conforme você vai tendo mais personagens, como é Idol, você bota ele pra grindar em alguma coisa, cada personagem fica fazendo uma coisa pra você ir juntando recursos pra aquilo que você precisa. Era isso que eu ia perguntar, o que realmente é essa definição Idol? Por que o nome Idol? Idol seria um. Eu não sei de onde que surge o nome Idol. Idol não uhum. É de ídolo, I-D-O-L, não, é I-D-L-E.
IDLE? Sim, ok. Não sei de onde que vem, mas são jogos automatizados. É realmente isso. Então você tem esse grind AFK. Você, enquanto o jogo tá fechado, você continua upando, né? Entendi. Só que acontece no caso desse, se você... O personagem que tá com o jogo aberto, ele ganha recurso mais rápido. Quando você tá AFK, quando você tá com ele fechado, ele só ganha 20% do recurso. Uhum. Entendeu? Então eu sempre tenho um personagem, normalmente é o que tá com nível mais baixo, ou é o recurso que eu preciso mais, e eu deixo ele aberto na minha tela. E nesses jogos nem adianta você achar que, pô, eu fiquei dois meses sem abrir, nossa, quando eu abrir agora vai ter um bocado de coisa, eu vou conseguir subir muito. Não, porque os inventários têm limite. Nem só isso, jogo, né? Porque eles também eles têm uma escalada muito grande de um nível pro outro, né? E você precisa, pra você, é basicamente assim, você upa um nível, o próximo vai ser sei lá quantas vezes mais, e o que você juntou é ínfimo, mas a velocidade que você vai crescer, que vai juntar agora é muito maior. Então, não vale a pena. De uma forma, é a forma que eles usam pra equilibrar, de você ser obrigado a tá sempre abrindo e não criar essa sensação de se eu deixar ali um tempão. Se eu deixar normalmente. Porque ele tem 5 mundos. Eu já passei pro segundo mundo. Só que eu não quis avançar pro segundo mundo porque cada mundo tem um monte de NPC pra você fazer missão. Esse não é Cookie Clicker. Não, isso é o Idle. Uhum. Cookie Clicker é outra besteira. E aí, então, eu tô tentando fazer todas as missões de todos os NPC do primeiro mundo, o máximo que eu consegui até passar pro segundo. Se, nesse momento, nos mapas mais difíceis do primeiro mundo, se eu deixar mais de 24 horas sem abrir, na hora que eu abrir o inventário já tá cheio. Então eu já perdi recurso, entendeu? Uhum. Eu continuo ganhando experiência, só que o recurso eu já não tô ganhando. Então Entendi. Não vale a pena. Porque o que acontece? O recurso fica caído no chão. Uhum. Só que se eu saio do mapa e volto, o recurso desaparece. Então ele tem que ficar todo na minha bolsa. Tá. Mas é isso, é um RPG, ele é bonitinho, tem uma grande quantidade de inimigos, tem uma história que tá interessante, tá divertida de acompanhar as missões. Uhum. E é isso, e eu não preciso fazer muita coisa. Tem pra celular. Eu acho estranho alguém jogar esse tipo de coisa no desktop. Pra mim parece muito isso, um jogo de celular. É porque fica na segunda tela e eu nem jogo... Eu já tentei abrir no celular algumas vezes, mas como o celular é no Wi-Fi e eles têm os mapas, são relativamente pequenos, cada vez que você troca de mapa, no celular leva uns 4, 5 segundos pra abrir. No computador ele passa direto. Nem parece ter outro mapa, entendeu? Aí eu fico tipo lá esperando abrir e falo... É mais 5 segundos, acho que é uns 10 da última vez que eu joguei. É o que eu ia falar, porque, pô, ficar reclamando aí de 5 segundos parece... Não, é mais. Sim. É que pra quem... Você tava falando aí, a melhor coisa do PlayStation é você não ter tela de load. Uma das coisas que eu sinto maior diferença é essa, por enquanto. E não assim, disse que é melhor. No celular eu tô fazendo só isso. Então esse tempo incomoda mais. Então eu prefiro jogar no computador. Mas é legalzinho, se alguém gostar aí de jogo Idle, pode procurar IdleOn. Né, que é Idle ligado, né? E é divertidinho, pode testar. E o que eu mais E o que eu mais gosto chama-se Shop Titans. Esse é clássico. Esse é bem conhecido, ele é grande. Shop Titans. Ele é grandinho, não é? Mas ele lançou tipo há um ano e meio, 2 anos, alguma coisa assim, no máximo. Acho que foi 2 anos. É recente. Que isso? Eu me lembro de você jogando ele no Brasil, você não tá confundindo, não? Não, você está confundindo. Você está confundindo. E ele é recente, eu joguei logo quando começou. E o que é? O Shop Titans, ele é você gerenciar uma loja num mundo de fantasia. Então você vende vários tipos de produto, né? Vários tipos de armadura, vários tipos de medicamentos, poções, comida. Aí tem vários. Aí você tem várias coisas que são pagas, né? Você tem as armas pagas. Tem as armas de fogo, tem de arqueiro, tem pets... capas, tem um monte de coisa que eu não tenho acesso, né, porque eu não pago. A única coisa que eu cheguei a comprar, que eu acho que na época eu paguei R$20, foi as armas do arqueiro, que é pra você colocar na sua loja. Então o que acontece? Você vai colocando no seu shop, na sua loja, vários recursos. O que foi, Leonardo? O que cara, foi? Gastar R$20 em umas arminhas pra botar na parede. O que é R$20 hoje, velho? Deixa eu me divertir. Eu devo ter mais de mil horas. Aí é perdoável. Então, aí é perdoável, né? Porque, eu jogo há 2 anos. Esse é um. Esse tem tempos que eu fico um tempinho sem jogar. Acontece. Mas são 2 anos já jogando esse jogo. Praticamente sem parar. Entendeu? Aí então não funciona tem que assim. Fazer. A sua loja fica na vila no qual a sua guilda pertence. E aí um dos recursos é que você precisa upar os trabalhadores que moram na sua vila.
Porque tem o marceneiro, tem a taberna, tem aquela que recolhe as plantações. Então, o que acontece? Você vai upando esses trabalhadores, e os seus trabalhadores vão trabalhando, vão juntando recurso mais rápido, aumentam o estoque da tua guilda. Então, eles vão te mandando recurso, você vai enchendo automaticamente de madeira, de ferro, de tecido, de ouro, um monte de recurso. E aí, você coloca na tua fila de produção os produtos que você vai vender na sua loja. E aí, você tem várias missões que você tem que fazer determinado número de... um número X em produto, vender um determinado valor X de outro produto, né? E fora isso, você tem heróis, que são os heróis que você manda para as expedições para pegar recursos específicos, que só você pode juntar. Você tem evento, toda semana tem evento. Eles têm uns 3 eventos diferentes por semana. Então você já precisa fazer estoque de equipamento de acordo com o evento que vai chegar na próxima semana pra você progredir ainda mais junto com a tua guilda. E ele é um jogo que ele só funciona com guilda. Porque o recurso que é gasto na tua vila soma o recurso que foi gasto por todos os jogadores da vila e o upgrade é igual pra todos. Então se eu não tô em guilda nenhuma, só conta o meu investimento. E aí, fio... Aí você não vai avançar nunca, entendeu? Fica muito fraco. E nos eventos funciona assim também. Então você precisa do trabalho coletivo da tua guilda pra que vocês cheguem mais longe nos eventos e aí vocês consigam mais recursos. Cada evento tem um prêmio diferente. E é assim que funciona. Inclusive é um jogo assim, se eu ficar uma semana sem abrir, na hora que eu entrar, com certeza já fui quitado da guilda. Não tenha dúvida, entendeu? Porque é um bagulho que tem que ser bem ativo. E ele é bem bonitinho, funciona bem. Tem muito conteúdo mesmo. E é aquilo, o único é que esse realmente eu preciso estar um pouquinho mais ativo. Porque os produtos em que eu faço, eles têm um tempo de produção. Só que o tempo é curto. Tem produto de 10 segundos. E o máximo que eu já abri, acho que o produto mais difícil de eu fazer, ele tem uma hora e pouquinho pra ficar pronto. Esse Shop então, Titans, ele é estilo pixel art? Como é que é? Não, é um 3Dzinho. É um 3Dzinho. Não. Ok. E funciona bem, é bem divertido. E é isso, eu tô jogando os 3, mas eu também já estou chegando na hora que eu tô pensando em parar de jogar os 3 e voltar depois, daqui a um tempo. Porque eu tô sentindo que tá tomando... Que tal parar e tentar cair numa outra categoria de vício, Henrique? Por exemplo? Sabe? Dorgas? Sei, você já foi grande... Cara, Dorgas talvez. Dorgas talvez sejam mais úteis. Agora... É que o Henrique, assim, a nossa dinâmica sempre foi muito assim, né? O Henrique foi muito dedicado aos jogos e eu sempre fui muito de variar os jogos, né? Pra quem já acompanha, essa é a razão de eu não gostar de jogo multiplayer. Não é pelo fato de eu não gostar de jogar contra outros players, eu gosto. O problema é que eu nunca fico num jogo tempo suficiente pra ficar bom nele, né? Tipo, nesse nível. Eu sou um bom jogador, eu me considero um bom jogador, provavelmente melhor que o Henrique, assim, né? Na questão do gameplay. Ah, vai, Henrique. Se a gente pega, mas é porque eu jogo mais e jogo mais variedades. Eu te rebento. Tá falando o quê? Se eu entrar no Shop Titans, tu me rebenta, que eu sei. Agora, não, e no joguinho de dança também. E também no joguinho de dança também. O Henrique me rebenta. No Narutinho 4 eu te dava um cacete. Tá falando o quê? Mas é porque foi era uma dessas categorias. Não, Henrique... eu só fechei o jogo. Tu não fechou o jogo? Fala pra mim que fechei, tu não fechou. Mas eu fechei então... com muito menos empolgação do que você fechou. É bom o jogo. É bem bom. É bom, bom. Naruto todo é muito bom. Ultimate Ninja Storm é... Olha o nome. Cara, só depois que eu fui tocar que esse nome parece um título do Capitão Cueca, assim, sabe? Ultimate Ninja Storm 4. Não, é só 4. De anime mesmo. Mas, então, pra quem não sabia, essa é a nossa dinâmica. Então, a gente tem perspectivas muito diferentes, né? Eu já joguei um monte de coisa, o Henrique jogou pouquíssimas, várias e várias e várias e várias horas. Então, ele tá sempre mudando de um vício pro outro aí. Mas não, eu, mas você tá falando do GC, eu ainda anos. Jogo de vez em quando, viu? O cara, GC não tá abandonado. Isso é doença. Aí, eles lançaram há um mês, 2 meses atrás, eles lançaram personagem nova exclusiva. Cara, não acredito. Mas é sério? Sério, lançaram personagem novo. Sério? Sério, tô falando sério, exclusivo. Cara, inclusive, eu não acredito. Um que nem tem no Gran Chase Mobile, porque agora o Gran Chase Mobile é o produto oficial. Principal, né? Né, onde tem as primeiras atualizações. Inclusive o pessoal, tipo, porra, mas vão lançar um personagem que nem tem no mobile? Ou vocês já vão lançar? Aí sim, lançaram um personagem totalmente novo. Pois é. Que mas legal. Aí eu também, esse eu já diminuí, já não tô jogando. Agora eu só abro meia hora pra marcar o diário pra pegar os recursos dos eventos. Pra quem? O Henrique tem dessas também. Ele tem vários e vários negócios que ele não consegue largar de verdade. Ele sempre cumpre com essas tarefas diárias por alguma razão maluca.
Do tipo, ele só faz o que é obrigado, quase como se fosse um emprego pra quase ele, um trabalho, sabe? Exato. Exato. Ele tem vários freelas, assim, ele tem várias mês espalhadas por aí. Uma é no Grand Chase e outra é no Shop Titan. Não, saca? Dá pra negar. Qualquer coisinha, ele não consegue largar. Ele não consegue largar. É real. Por isso, é um vício mesmo. Eu preciso achar Dorgas, coisa. Alguma coisa pra dar uma distraída. Eu tô tentando diminuir o de podcast também. Só que eu percebi que eu nem escuto mais música. Cara, eu cheguei nessa conclusão essas semanas, só que eu aí... Eu só escuto podcast de notícia, só desgraça na minha cabeça. E os vídeos dos comunistas eu também já tô tentando dar uma diminuída também. Eu já saí nesse buraco. Metade do que eu escuto é de notícia, metade do que eu escuto é de bobagem. Eu tento dar essa equilibrada. Apesar de que eu tenho mais vontade dos ouvidos de notícia. Eu fico com aflição quando eu abro ali no dia e não tem nada novo de notícia. Não, antes, quando eu atrasava, eu atrasei 4 dias. Eu ouvi os boletins dos 4 dias. Agora eu já tô conseguindo só, quando eu chego na playlist, só de ouvir o último. Que passou, já passou. Mas assim, dói um pouquinho no coração quando eu tiro da playlist. Tipo, nossa, o que eu não fiquei sabendo, exato, né? O que eu exatamente. Não fiquei sabendo. Agora, no carnaval, eu tô maluco. Não, calma aí, agora eu vou concluir. A gente tá falando aqui dos nossos vícios. Eu já fico ansioso que eu vou ter que trabalhar no carnaval, só que os podcasters não vão trabalhar no carnaval. E não vai ter um podcast novo essa semana. Eu não sei o que eu vou fazer, meu Deus. Como é que eu vou render? Não vai, e não tem problema. Tá tudo bem. Caralho, fala isso pra minha pauta. Meu Deus. Ah, pra quem não sabe, eu não sou funcional sem um podcast ou alguma coisa tocando. Mas voltando em coisas que a gente não precisa ser funcional, voltando aqui pra cultura pop, eu vou puxar um assunto de um negócio que me obrigou a fazer um planejamento assim, que foi tão elaborado, que envolveu presente de Natal, viagem de ônibus, estadia em hotel pra ver um filme no cinema. Em motel. Inclusive, que eu já foi contei. Um motel que a gente contou no primeiro episódio. Que foi o evento, porque eu chamo de evento, eu vou dizer, é um evento, assistir Avatar 2 no cinema. É Avatar 2, como é que é? O Caminho da Água aí também? Caminho da Água. Eu não sei como é que tá traduzido aí nessas terras. O Caminho da Água também. The Way of the Water. The Way. Acho, se bem, eu acho que eles nem traduziram, acho que eles colocam The Way of the Water. Bom, Avatar e o Caminho da Água. A gente vai comentar aqui com vocês, a gente não vai falar dos spoilers. A gente vai comentar um pouquinho sobre a construção do mundo que o James Cameron faz ali, porque vai, isso é essencial pra gente falar do que tá sendo repercutido e tal. Mas é legal pra gente comentar um pouquinho de como foi essa experiência pra gente e como que tá sendo pro porra do mundo inteiro, né? Como foi, né? Porque já passou um tempinho, né? Não, mas meio que tá sendo ainda. As pessoas ainda está subindo a bilheteria. Ainda nos cinemas aí, nesses cinema 4D e tal, ainda é o filme, provavelmente, sim, tá passando mais. Se bem que agora lançou... Acho que o James Cameron, inclusive, tá com 3 filmes, se eu não me engano, nos top 10 mais vendidos. Não. Saca, que mais lucraram com bilheteria. Não é não, isso? Não. É muito mais do que isso. Esse mais cara de 3 é um filmes? Filho da puta. Não. Não, não, não é isso, calma. Não tô entendendo. Esse cara é um filho da puta. Por quê? Não fala assim dele. Que isso? Não. Nem conheço o cara. Ao vivo, disseram que eu posso falar palavrão aqui, eu posso falar palavrão aqui. Filho da puta não pode, eu já te falei que não pode. Ah, é verdade, não pode. Desculpa, gente. Público, esse a gente tá tentando tirar do vocabulário. Mas isso. Esse cara... Mas é que era num sentido positivo, não é... É tipo, esse cara sabe o que tá fazendo. Por quê? Ele não tem só 3 filmes no top 10 de maiores bilheterias da história. Ele tem... Titanic e Avatar 1 em primeiro e segundo lugar. Não lembro a ordem, tá? Eu não consigo me recordar a ordem. Provavelmente Titanic em primeiro lugar. Não porque inclusive, porque o Titanic voltou pro cinema agora. Tá, exato, passando no IMAX. Exato, com um 3D que parece uns pedaços de papel andando pra frente e pra trás, assim. Coisa horrorosa. Mas esse cara sabe lançar filme, sabe vender o filme. Porque se Titanic, sim, até hoje ainda é a maior bilheteria, é só porque ele sabe ficar relançando os negócios no cinema. Saca? Mas aí, segundo lugar, Avatar 1, que pra quem viu isso no cinema a primeira vez, pô, critiquei a história pra caramba, mas foi divertido, foi legal,
todo mundo ficou impressionado com a tecnologia na época. Você pode ser o chato e dizer que não, isso, aquilo, mas sim, na hora que você viu o reino de Pandora, você ficou, what the fuck, onde estou? Meu Deus, quantas tecnologias. Não, isso não é magia, é tecnologia, sabe? É o que passava na nossa cabeça nessa hora. E aí, ele tá quase pegando o terceiro lugar também, porque hoje o terceiro lugar é o Guerra Infinita. Né? O Avengers Guerra Infinita. Mas ele tá por muito pouco não passando com o Avatar 2. Então esse cara, esse diretor, que começou fazendo um monte de bosta no início da carreira, não vou aprofundar agora porque eu não vou lembrar exatamente, mas ele conseguiu construir uma linguagem de blockbuster no sentido mais literal possível, que ele é, assim, o maior monstro da indústria do cinema hoje. Tudo que esse cara faz é planejado pra vender e vender muito. Então, esse é o primeiro aspecto importante pra ser comentado de Avatar 2. A bilheteria gigantesca. E... Não, é realmente impressionante, é realmente impressionante. E ele vai... E assim, não dá pra dizer isso do Titanic, né? Porque um meio de se comunicar as notícias na época do Titanic era diferente, né? Mas ele consegue criar uma lore obscura em relação ao processo do filme, de um filme que durou 10 anos pra ser feito. Porra, imagina quem é que pode bancar 10 anos de um filme pra ele ficar pronto? Não faz nem sentido no capitalismo atual que a gente vive, tá ligado? Nem encaixa. Mas de alguma forma essa construção funcionou e tá aí gerando milhões e milhões. Não, né? Mas é assim, o filme é uma das maiores bilheterias aí da história, mas do mesmo jeito ele ainda tinha uma certa insegurança de se ele ia ser rentável, porque ele ainda, ele é muito, muito caro. Provavelmente, se não o filme mais caro já feito até hoje, tá aí nos tops, sabe? Então assim, são produções quase bilionárias hoje, esse pá, né? Talvez bilionárias. Sim, talvez sim, talvez. Rende muito dinheiro também. Então, assim, tudo é botado na balança, sabe? Não seria a mesma coisa se alguém vendesse 1 bilhão em ingressos com um filme que fez no quintal de casa, com pouquíssimo recurso, com um found footage super simples, assim, um filme de terror. Esse cara seria o bambambam do cinema. Aí esse cara vai ser o diretor mais valorizado. Porque você vai render muito com pouco custo, entende? Claro. Mas aí é a minha pergunta, Henrique. E você? Você acha justificável todo esse hype, todo esse dinheiro caindo no colo aí de James Cameron? Ah, cara, o dinheiro que cai ou não cai, aí não é muito comigo, entendeu? Porque a gente já sabe qual é o BO de tudo. Mas em relação ao trabalho de pesquisa, porque no fundo eu acho que é isso que é o mais importante. É você conseguir que as pessoas possam ter tempo e ter estrutura, seja da onde ela vier, para que possam criar e explorar, né? Querendo ou não, ele tá estudando e explorando a tecnologia pro cinema, né? Uhum. Eu não sei se vocês sabem, mas eles construíram tanques, piscinas gigantescas para filmar os atores nadando embaixo d'água, para ficar o mais real possível. A galera fez aula de apneia, que chama? Que é de prender a... Não, apneia é o bagulho do sono. É, de apneia é o bagulho do sono. Mas é parecido, deve ser parecido porque a ideia é próxima. Eles fizeram aulas pra conseguir prender a respiração por mais tempo embaixo d'água pra que as filmagens ficassem mais naturais, né? Acho que é a atriz que faz a filha mais velha. Bateu o recorde ali. Bateu 7 minutos embaixo d'água, tá ligado? Imagina, eu fico pensando, imagina pra um ator ter a possibilidade de trabalhar num projeto desse e poder ter vários... Imagina, você vai aprender natação e prender a respiração embaixo d'água, saca? Aumentando as skills e recebendo uma grana pra fazer isso. Cara, isso que deve ser legal, né? Deve ser legal pra caralho. Você ganhar milhões pra aprender uns negócios que você não sabe, ser legal. Você nunca pensou em aprender. Deve ser demais, deve ser muito bom. Então eu acho que assim é válido, eu acho que é importante. Eu realmente acho que é importante. Assim, falando em relação ao trabalho na tela, o que eu queria ter a oportunidade, que eu não tive, era de assistir esse filme sem ser 3D. Pra poder fazer uma comparação. Porque, claro, o mundo é extremamente lindo. As imagens são lindas, são incríveis, tá ligado? Mas eu realmente não tenho certeza o quão impacto o efeito 3D faz no resultado final, entendeu? É porque isso que em algum momento sei. Você meio que perde, né? Você esquece que você aquilo acostuma, tá ali. Você acostuma. Exato. Mas eu sinto que eu tenho a impressão que desde o início eu já não tava achando lá grande coisa o 3D. O efeito já não tava pegando comigo, eu falei, acho que esse vai ser meio bobinho, porque a história vai ser boba e tal. Só que aí o que que acontece? A história é realmente boba. Tem uns furos do roteiro pesado, na minha opinião. Tem uns furos de roteiro bem ruim mesmo. Mas o mundo é tão incrível,
É tão legal, incrível, né? Tão legal, que aquilo que eu falei, eu fui com a minha irmã, eu falei, mano, eu ficava fácil, mais 3, 4, 5 horas de filme aqui. O filme vibrando tem 3 horas e mostrando. Você não sente. Não, não, eu falei, eu ficava mais 3 horas com esse povo nadando com as baleias, tá maluco? Me mostra mais desse mundo, me dá mais. Porque era um desbunde, mano, era impressionante. Era impressionante, tá ligado? E você pode falar o que for, ai, o roteiro é assim, assado. Mas, gente, e o roteiro a gente é ruim mesmo, viu... o roteiro é ruim pra caralho. E não tem problema, porque ele tem muita coisa pra produzir já. Ele tá, ele com tá outra apresentando proposta. Muita coisa. É, ele tá te vendendo muita coisa já. É que nem você dizer, pô, você não pode curtir um filme tipo... Fala um filme de ação brega. Você não pode curtir Triplo X porque o roteiro é bosta. Não, pô, não é isso que o filme tá querendo te apresentar, entendeu? Você é adrenalina, é Velozes e Furiosos. Pô, o roteiro é fraco. Porra, mas o roteiro não é o mais importante. O mais importante é os carros fazendo vrum, vrum, vrum muito rápido. De formas mais malucas do que no filme anterior. Entende? Com certeza. Talvez não seja o meu tipo de filme, mas você não pode cobrar do filme alguma coisa que não é necessariamente o que ele tá ali pra te propor. E ok, ele podia ter um roteiro incrível dentro daquele universo? Podia. Mas não precisou, entendeu? Ele já entrega muita coisa sem um roteiro muito profundo. Porque apesar de eu achar um monte de furo, isso, aquilo, eu não me importei em nada enquanto assistia. E no final ainda, na verdade, são povos originários dando tiro em colonizador, mano. Não tem como não gostar disso, tá ligado? Cara, dando tiro, meu amigo, no final é povo originário pegando um colonizador, batendo no outro colonizador com colonizador, usando colonizador de escudo. Caraca, mas aquela mulher... É impressionante. A personagem do... Os dois personagens, eles ficaram muito legais. As cenas de luta são muito bem feitas. São muito bem feitas e empolgantes. Você no cinema, no momento que eles começam a ação, você já... Ai, meu Deus, você agarra na cadeira. E agora? Ah, e agora? Eu vibrei demais. Eu vibrei, saí ansioso do cinema. Eu sorri, eu chorei. Eu vibrei, eu curti. Eu curti do início até o final. Até o final. Não esperava, eu não tava esperando curtir tanto. De verdade. Foi uma surpresa muito agradável. E não é só a beleza do mundo. É todo o conceito que envolve, que eles conseguem criar com aquela natureza. Toda a ligação que eles têm com a natureza. A relação dos filhos e deles. Porque a sinopse do filme é basicamente assim. Eles fogem da área que eles vivem no planeta. E vão pra outra população. Que é a população que vive nas praias, né? Ou seja, que dominam a forma da água. Então eles têm características corporais diferentes, né? E eles passam por um certo preconceito. Por serem de outro lugar e tal, e vão conquistando aquele ambiente. Então o filme é exatamente pra você, olha só o que esse mundo tem a oferecer. Você praticamente não vê nada da população do ar, né, que a gente tem no primeiro filme, e ele te mostra o que é a vida na água. E aí, filho, é tudo novidade, da forma mais bonita possível, aí você vai só curtindo. É aquilo, e, gente, tava fácil mais horas só curtindo aquilo. Se tem uma coisa que eu acho bonita, assim, no nosso planeta, eu acho incrível, assim, adoro floresta, eu acho... É água, né? Demais. Mas água, a estética do que a gente tem hoje dentro do mar, os animais, a fauna, a flora, tudo de dentro da água, eu acho, assim, lindo. Sempre fiquei maravilhado. Inclusive, uma das minhas fascinações são as criaturas, os animais da região abissal, sabe? Daqui, os animais da região mais profunda. E dentro ali dessa realidade em Pandora, eles têm um pouco dessa vibe, porque eles são fotoluminescentes, né? Os animais. Todo mundo lá, né? Eles produzem a própria luz em algum grau, sabe? Os seres, as plantas, os animais. E isso tem uma estética muito legal. E é legal porque, assim, ao mesmo tempo que ele cria um negócio todo novo, ele tenta seguir muito das regras de como o planeta Terra evoluiu do zero, né? Da onde veio o planeta... Como o planeta Terra surgiu, como a vida no planeta Terra surgiu. Vamos tentar criar uma linguagem de evolução próxima, parecida. Então tudo lá segue algumas regras de cadeias de evolução, cadeias de... cadeias alimentares, que são muito semelhantes ao que a gente tem, né? E isso... torna tanto, cria uma semelhança, você sente que aquilo faz parte do que você vê de uma certa forma, você vê isso, você se sente próximo de alguma forma desse planeta, mesmo que ele seja, tudo é novo, mas é semelhante, né? É familiar.
você já tem uns conceitos, mesmo que você não seja explicado, você sente que você sabe de onde vem aquilo, sabe? Você sente que você entende aquelas relações biológicas, naturais, aquela natureza faz sentido pra você. E eu acho muito legal um comentário, porque por coincidência, por total coincidência, essas semanas eu ouvi um podcast contando sobre um desastre que teve de um naufrágio de navios baleeiros dos estadunidenses lá na década de 1600, né? Muito tempo atrás, antes de você ter o petróleo, ó, só pra contextualizar bem rápido, antes de você ter o petróleo conhecido, né, a substância, o material mais caro e valioso do mundo era um óleo de baleia, especialmente, né, ainda mais caro, o óleo da baleia, eu acho que é baleia branca, mas assim, de uma espécie beluga específica, eu acho que talvez seja beluga. Peço desculpas aí, gente. Mas eram as sperm whales, né? Tipo, baleia esperma, literalmente, esse era o nome. Porque quando você abria... Olha só, você já vai ver, Rick, você já vai identificar. Já quando você abria o crânio delas, saía uma secreção que parecia esperma e que ao longo do tempo virava esse óleo que servia tanto pra iluminação, tanto pra... Porque ele era um bom combustível, ele era usado nas lanternas, em velas e tal, e ele era um que não deixava odores, e ele também era usado para lubrificação de peças, né? Nessa época onde estava começando a construção de mecanismo, dessas coisas, esse material era o mais caro. E é legal, quando eu ouvi isso, eu falei, cara, ele tá usando exatamente esse contexto em Pandora. Porque naquele momento, no contexto do segundo filme, o material mais valioso ali que os seres humanos estão caçando naquele momento é uma substância que tem em uma pouca quantidade dentro da cabeça das gigantescas baleias de Pandora. São os seres... O nome é outro, né? Mas são, pra gente, o equivalente ali seria uma baleia, né? E é só isso. Eles tiram essa substância pequenininha de dentro do crânio das baleias. E é legal porque, assim, ele tá ali fazendo uma referência a como o ser humano em si já passou por isso e eles iam fazer tudo de novo. Porque essas espécies dessas baleias... Exato, essa espécie dessas baleias praticamente entrou em extinção. E a gente tá fazendo isso tudo de novo em outro lugar. Os seres humanos conseguiram achar um planeta que tem seres parecidos e eles vão e estragam tudo do zero de novo, porque o importante é lucrar, rodar a máquina e o lucro. É louco, é louco. Quando eu ouvi, eu assim, pô, que legal. Ele podia ter criado do zero, que é interessante o contexto, mas eu achei mais legal o fato de não ter sido criado do zero, ser baseado na nossa história. Sim, é bem legal. E acho que é isso, gente. Se ainda tiver no cinema, se vocês tiverem a oportunidade de assistir, quem não assistiu, eu sei que é mais caro, que é uma experiência mais gourmetizada, vamos dizer. Mas se tiver a possibilidade, eu recomendo ir sim, tá bem? Porque, pronto, vai sair do cinema e não vai dar mais pra ver em IMAX em 3D. Pelo menos não nos próximos anos. E no final das contas é isso. É um evento, tá? Você não tá indo... É que nem ir no show de alguém, de um artista. Você topa pagar mais do que o valor normal do ingresso ali pro show de um artista, porque você tem essa sensação de, ah, como é que eu vou ver isso de novo dessa vez? Não é a mesma coisa que ver na TV de casa. Uhum. E eu senti isso na tela IMAX, sabe? Sim. Eu senti isso. Mesmo com o 3D, o Henrique disse que ficou nessa dúvida... Eu tenho a dúvida porque no 3D as cores ficam um pouco mais escuras, né? Um pouquinho, levemente escuras por causa do óculos. Uhum. Mas eu sinto que já a tecnologia já avançou bastante nisso. Nem é algo tão sofrido, entende? O óculos me incomoda um pouquinho porque eu tenho a mania de virar a cabeça quando eu tô assistindo o filme. E aí se virar a cabeça, esquece. Perde o efeito? Perde o efeito. Então eu tenho que ficar retinho. Aí me incomoda, às vezes ele me acordava, tipo, opa, tá perdendo, volta. Bom, então, é pra você, tipo, ajeita a postura, Henrique, ajeita a postura. Sim. Fica reto, ó a coluna. Eu acho que nesse ponto nem é um problema, então. E eles fizeram uma escolha estética esquisita. Eu vi depois numa entrevista e vi o Gaveta comentando sobre isso também, que eles variavam o frame rate do filme. Dos FPS, né? É muito esquisito. Isso me dá... Depois eu fui acostumando, mas... Ficou muito esquisito. Então, tipo, nas cenas de combate era 24 FPS. Nas cenas de deslumbre do mundo era 60 FPS. Ou o contrário, mas acho que era isso. E às vezes, assim, dava uma
dava uns choques esquisitos, assim, no começo. Parece, tipo, opa, cadê o... Tá caindo a velocidade da internet, o que que tá acontecendo? Não, é o V-Sync, cadê o V-Sync? Vamos ajeitar esse V-Sync aqui, saca? Sim. Tá tendo variação de frame. Mas eu senti isso muito no início. Sim, os produtores disseram que era pra dar efeito na narrativo na história, nos momentos de tensão, mas, sinceramente... Achei bem esquisitinho. Eu acho tão esquisito que eu tenho a impressão de que foi mais uma questão de que eles iam fazer tudo em mais frames. E aí eles perceberam que tava ficando caro assim demais pra renderizar pra tudo. Foi pra diminuir falaram, o tamanho do arquivo. Exato. Não, renderizar. O tempo de renderização Sim. dessas coisas, cara. É o tempo de renderização de cada frame daquilo. É coisa de dias, sabe? Dependendo da máquina. É dias e dias. Aí imagina um filme de 3 horas. Eu acho que eles selecionaram. Literalmente eles selecionaram. Qual é a cena que a gente quer que tenha mais frame? Essa. Não, bota certeza, pra renderizar primeiro. Eles renderizaram em pedacinho. É. Com certeza. Bota pra renderizar. Depois juntou tudo primeiro. No Premiere. É, mas é isso. Então... Mas você passa rápido. Passa rápido. E assim... Sim. Não, e assim, quem... eu, meus pais, minha irmã, meu cunhado, fomos acho que 5 ou 6 pessoas e só eu percebi, saca? Então, pra quem não manja muito disso, não vai nem sentir. Ó, outra coisa, pra quem tá desacostumado com 3D, porque, por exemplo, eu não sou fã do 3D, é raro eu gostar de ver, assistir as coisas em 3D, né? A legenda me incomoda bastante. Isso é uma vantagem que eu tenho, porque eu não acompanho as legendas. Eu não presto atenção nas legendas. E, por exemplo, nesse filme, são poucas cenas que eles precisavam... Exato. Que é pra mim é até uma falha. Pra mim, eu preferia que eles falassem mais em Na'vi. Porque, sim, né? Contextos. Mas não, inclusive, pra quem não sabe, o idioma Na'vi foi criado pros personagens. Ele realmente existe um idioma com regras. Então você pode aprender Na'vi se você quiser, saca? É que nem o Klingon, né? O pessoal, tem gente que é muito, muito fã de Star Trek e aprende Klingon. Então... Voltando pra questão do 3D. Eu tinha muito sono assistindo... Eu tenho muito sono assistindo as coisas em 3D por causa dessa falta de luz. Mas mesmo assim, eu gostei muito do efeito. Ele não é um 3D que vem... Eu acho que em nenhum momento do filme... Pouquíssimas vezes algum objeto parece que tá vindo na sua direção. Mas é um 3D que parece que a tela é infinita. Parece que você tá vendo o infinito, o entendeu? Exato, que tem uma profundidade muito grande além da tela. Então é um efeito diferente. É que nem no 3DS, pra quem já jogou no 3DS, alguns igualzinho jogos... Igualzinho o 3D, é igualzinho. 3D do 3DS, 3D do James Cameron, é a mesma coisa. Não, porra. Calme. Olha o Nintendista safado. Olha o Nintendista safado. Deixa concluir. Pra quem tem aí o 3DS na mãozinha, se você for jogar o jogo do Mario, tem um outro jogo que tem a mesma coisa, mas acho que o do Mario é o mais forte. Ele tem duas opções de 3D, que é o 3D que ele tá saindo da tela ou o 3D de que você tá vendo aquele universo dentro do console. É basicamente essa sensação do universo dentro do console. Nada passa do limite da tela, mas é como se aquele espaço não fosse uma tela e fosse um buraco gigante que você tá... Como se você estivesse numa nave espacial acompanhando aquilo, entendeu? Numa janela. Eu achei legal, eu acho legal, mas eu acho que você pode aproveitar ainda sem ser no 3D. Quem quiser aproveitar, até no sofá da sala. Eu fiz a Larissa assistir, eu tava com receio, mas eu, antes, né, porque eu queria levar ela pra ver o 2, eu fiz ela assistir o primeiro filme em casa aqui, eu nunca tinha assistido em casa, eu só tinha assistido no cinema. Sim. E... Cara, eu achei mais divertido até do que eu me lembrava, do que eu esperava que eu ia achar, né? Eu me diverti, achei, até senti, e ela ficou sentindo pra caramba. Sim, eu não acho o primeiro filme uma história ruim, é uma história um pouquinho batida. Na verdade. Mas não é ruim, tá amarradinho. Esse não é amarradinho não, esse é ruim mesmo, entendeu? É isso. Bom, é isso, pessoal. Acho que ficamos por aqui. Hoje nós trouxemos menos tema, mas foda-se, né? Porque deu 1 hora de episódio também e não entendi isso. Um tema. Os jogos Idol durou pra caralho. Eu achei que ia durar 5 minutos. Mas Oi, beleza, acho que isso é um bom sinal. Idol. Acho que é um bom sinal. Acho que a gente tá evoluindo na linguagem. Acho que tá ficando bacana. Mas é isso. Então, se você quiser deixar aquele pix pra nós, se inscreve nas nossas redes sociais, assiste os nossos conteúdos no YouTube, escuta os nossos podcasts. Por enquanto, a gente tá só com o Checkpoint, mas em breve eu vou puxar os cabelos do Léo pra que a gente grave outras coisas. Vamos né? voltar aos Quando episódios voltar... mais elaborados. Exato, provavelmente, mais estudadinhos. Provavelmente, o primeiro episódio vai ser sobre a série do The Last of Us. Provavelmente. Acho que sim. Mas eu tenho outras pautas escritas já aqui, que estão guardadas. A gente tem umas pautas legais. Tem umas pautas legais reservadas. É isso. Mas vamos ver. É isso. Eu agradeço a vocês.
Dá o pix no sofagames@gmail.com. O Henrique começa e termina com a cobrança. Não, é o pedido, não é a cobrança. É o pedido. Faz parte, tem que ser, cara, tem que ser. Alguém precisa patrocinar a gente. Não tem empresa querendo patrocinar a gente. Nosso público pode dar uma forcinha. Faz parte, isso. É assim mesmo. Compartilhem, é isso, que é mais importante pra gente agora, até do que seu não, pix é o compartilhamento. É real, oficial, oficial mesmo. Eu gosto muito quando aparece lá que seu episódio foi ouvido 300 vezes. Eu falo, caralho. Eu acho que só tem uns dois que foi ouvido umas 300 vezes. E 300 é tão pouco, né, dentro do da realidade da internet. É, não, 300, a gente não é ninguém na internet, mas é gostoso. Absolutamente ninguém. Sabe onde eu sou mais alguma coisa na internet? A única coisa que eu já fiz na internet que teve algum alcance, mod do Move or Die. É verdade, teve um bom alcance aquele. E o vídeo, teve? A gente fez um vídeo divulgando e foi, e ele pressionou legalzinho. Tem tipo 50 mil downloads de um dos mods e 40 mil downloads do outro mod. É, tá bem longe daquilo que a gente performou. É, não, e é das notas, é o segundo mais querido da história do jogo e é muito mais novo do que o primeiro lugar, sabe? Uhum. Então, massa, eu adorei. Então, boa. É a única coisa que eu tenho, que eu já fiz direito na internet, é isso. A gente tá começando. A galera que tá bombando na internet há 12 anos, velho. Tá ligado? É muito tempo. É, rapaz. Mas é isso, gente. Tamo viajando muito. Muito obrigado a você que tá ouvindo a gente no agregador, você que colou na live. Tamo junto. Até a próxima. É nóis. Um beijo. Tchau. Um beijo. Tchau. E eu quero falar pro ouvinte, tchau, que se você tá usando um Nintendo 3DS de calço de mesa, você já deu teu dinheiro pra Nintendo, otário. Que idiota. Não liga pra ele. Ele é nintendista. Faz parte. É assim mesmo.